Esse vídeo é um oferecimento da loja zigstore.com.br, os melhores jogos com os melhores preços. Acessem www.zigstore.com.br e confira. Escaloba! Olá pessoas, eu sou o Schwarza e bem-vindos a mais um Polygon Pocket. Se você para um pouco a sua rotina e prestar atenção ao seu redor, verá que o ambiente onde você está tem um som característico. A praia tem seu som, a floresta tem e a cidade também tem o seu som. Tudo parece emitir algum tipo de som. E se eu falar para vocês que o universo também emite um som? Sim, isso ocorre. Mas antes que algum espertinho venha falar que o som não se propaga no espaço, deixa eu explicar uma coisa. O que acontece é que o som viaja em ondas, assim como a luz. E no espaço ele viaja através de vibração molecular. Ou seja, nós, eu e você que está me assistindo, não somos capazes de ouvir esse som. Porém, ele pode ser captado por aparelhos que conseguem converter vibrações eletromagnéticas. E foi exatamente isso que a NASA fez. Ela usou amplificadores e aparelhos que convertem vibrações eletromagnéticas em som, conseguindo assim gravar som emitido por planetas, luas e até os anéis de Saturno. E eu vou mostrar esses sons para vocês, olhem só que maravilha. Para começar, vamos escutar o som emitido pelo gigante Júpiter. Bizarro, né? Agora escutem o som de Miranda, uma lua de Urano. Agora vamos escutar o som emitido pelo planeta Netuno. Parece o som de um avião em pleno voo. Muitos não devem saber disso, mas Saturno não é o único planeta com anéis. Urano também tem, e esse é o sonho estranho vindo deles. E já que estamos falando de Saturno, segue aí o assustador som vindo do planeta mais belo do Sistema Solar. E agora, o som dos anéis de Saturno. E a Terra, será que ela emite algum tipo de som? A resposta é sim, e esse é o som que vocês irão ouvir agora. Agora olhem o som bizarro vindo de Urano. E para fechar, fique com o som batizado de A Voz da Terra, que por incrível que pareça, é o som mais belo e ao mesmo tempo mais assustador gravado pela NASA. É um murmúrio solitário de um planeta vagando pela escuridão do universo. Você já segue os Poligonautas nas redes sociais? Temos uma conta no Facebook, você também pode nos seguir no Twitter, no Instagram e, para fechar, temos o grupo aberto no Viber. Os links de nossas redes sociais vão estar na descrição. E também tem um site dos Poligonautas, que é atualizado a toda hora, todo momento e todo instante. Enfim, vou ficando por aqui. Se você gostou desse vídeo, clique no gostei aqui embaixo. Ô Poligonautas, vou ficando por aqui. Vejo vocês na próxima. Um grande abraço e hasta!